Mulher aqui. Ah, eu pedi pra tu ir em casa no seu casaco, passa o casaco, né? Filha do céu, sabe? Já vai de pau, olha só. Maior cara de pau, deixa eu vir embora de em casa, pegar o casaco, reinou. Aí pra ficar na rua, não vai depois, aqui dentro é quente, cheiro. Depois a gente tinha que entrar no Diego, a gente tinha que ir lá no Diego levar espátula. Aqui não chamou nada, mãe? Ah, não. Nunca chama mesmo. Mano, eu achei um controle em casa só. Quantos controles tem aqui? Não é tudo igual não, tudo diferente. É só isso, galera. Então, deixa aí o like e comenta aí o que acharam aí da primeira top que a gente vai fazer. Então, só se inscrever.